games da internet. E hoje nós estamos acompanhando o primeiro dia do Brasil Game Show. Dá uma olhada, campeão. Olha a quantidade de gente que está participando aí hoje. Primeira edição do Brasil Game Show aqui em São Paulo. Vamos entrar com a gente aí, vamos acompanhar um pouquinho como vai ser esse evento. Cara, tá muito legal essa feira, bicho. As principais desenvolvedoras e produtoras estão aqui, cara. Então antes você vê o Resident Evil 6, Borderlands 2, os principais games, cara, estão aqui, Activision, Warner, Capcom, a Sony, tá todo mundo aqui, cara. Tá muito, muito bacana mesmo, gente. Legal. Gente, estamos com a Flávia Gada aqui. Eu acabei de chegar, eu não vim hoje, ontem, vim junto com a galera, no primeiro dia aberto. Eu acabei de passar pela frente da FAP, com o Darinho, maravilhoso enorme. Vejo o Flávio passar nos cantos. Você pode jogar God of War Ascension, você pode jogar Lost Planet, tem o League of Legends, tá muito legal, cara. E aí, meu, o que você tá achando da feira? Cara, tá bacana. Tá muito legal, tá grande a feira, cara. São Paulo, acho que é a primeira vez que eu vejo uma feira de game assim, é só voltada pra game, entendeu? E nem se pode, cara. O que eu gostei, cara, puta, o stand do God of War. Legal, os caras já estão jogando, trouxeram game já pra jogar, cara. God of War Ascension, cara, muito legal. Você já pode jogar o Black Ops aqui também, cara. Tem muito jogo novo, Resident Evil já tá também disponível pra jogar, cara. É legal isso, o pessoal, as principais empresas, cara, as mais fortes, as principais e tudo mais, cara, já estão trouxendo tudo pra cá, cara. Você tá com a Sony, com a Microsoft, com a Nintendo, com o novo Wii da Nintendo, né, o Wii U, já tá disponível pra você jogar aqui, você pode testar, cara, tá muito legal. E do que você tá vendo aqui de game, o que que chamou a atenção aqui, logo em tanto? Pra mim, meu, na boa, foi o Guild of War. Legal, ainda mais, a gente que é solista pra caralho. Pra cacete, então, tirando isso daí, mas Black Ops também acho legal, cara. Black Ops 2 também já tá bem bacana. Bom, a gente vai continuar por aqui hoje. Vamos fazer mais uma porrada de imagens aqui. Jogar muito game. Jogar, vamos tentar, né? Porque tem fila. Tá ficando corrido o negócio ali. A gente tentou entrar na Wii U, cara, lotado. O próprio Wii U War tá super lotado, tá gigantesco o negócio. Mas vale a pena, cara, vale a pena gastar umas horinhas aqui, curtir. Tem muita gente bacana aqui, é isso aí. Revival aí, cara, bom pra caramba, hein? Então, eles antigamente têm aquele feeling que os de hoje em dia não tem. Eles sabem equipar mesmo os jogos, mas isso é o pessoal que vai trabalhar. E aí da dupla aí, quem tá tomando o pau? Ah, tá mais ou menos de parte aqui, também é só uma brincadeira. É isso aí então, bom divertimento. Valeu, obrigado.
acho que um dia, né? Tem que ser legal, né? Aí, qual é a chance aí? E a expectativa aqui eu acho que é muito grande de encher, e as coisas que tem aqui também fazem valer essa quantidade de público. Tem muito jogo, lançamento foi lançado recentemente, jogo que ainda vai ser lançado pra galera poder testar, tem o Wii U também pra galera testar, tem tecnologia de TV com dois óculos diferentes, é muito bacana, acho que tem muito conteúdo aqui pra justificar tanta gente. Amigo Rafael PH. E aí galera, né? Crazy Games também, colunista da Crazy Games, ponto de post da hora. O cara veio testar sua força, velho. O cara tá achando que é o Thor. Então, vamos acompanhar essa micagem aí do nosso amigo. Fiz muito isso no ciclo de aberrações onde eu trabalhava, na minha infância. Agora eu vou mostrar pra você. O Júlio já está escrevendo o seu texto no site, Júlio? Não, cara. Estou preocupado com isso aqui agora. Ah, detalhe. Ô, Mal, você tá passeando, né, Mal? Isso aqui tá indo pra tua conta, tá, velho? É só batatinha.
Agora vai. Henrique, aqui ó, pode te ajudar igual. Se você quiser subir, eu faço isso aqui ó, pra te ajudar a subir. Fazer um coraçãozinho, que linda! Vai morrer, posso ir? Pode te ajudar, pode ir. Galera, estamos testando o Wii U. Tô aqui com o Gamepad. E é legal o seguinte, dá pra duas pessoas jogando. Tem que pegar jogando. O Yoshi, ó. Pega o Yoshi. Duas agora pessoas vão jogando e eu posso ajudando eles através do Gamepad. Tinha esquecido que tinha. Você pega ele no 1. A Tainá é a melhor promotora da Nintendo, que ela treinou a semana toda antes de ir pra feira. Ó, vem aqui, pega o Yoshi aí, ó. Cadê o Yoshi? Ele não chama Yoshi mais. Esse é o verdinho. Deixa eu ajudar você. Você só atrapalha, você vai atrapalhar. Você tá atrapalhando a Tainá, meu filho, não faz isso. Ô Júlio, que vergonha, Júlio! Vou tentar você aí, ó, tá vendo? Ai! A parte do site Filmes e Games, o Júlio fica só com filmes. O Games não é o canal dele. Eu não sei jogar com o Luigi, eu só sei jogar com o Mario. Ai! Tá jogando com o Mario. Me ferrei! Aí! O Rafael parece que tá facebookando no tablet, cara. É, tá ajudando ele, eu que faço. Você tem que fazer uns bloquinhos, meu. Eu faço os blocos pra você não cair. E olha lá, você ganha bloco. Rafael. Acabou. Acabou. Game. Acabou. Leandrão, é o seguinte. A gente que é da velha geração, pegou o telejogo, Atari, Sega CD, enfim. Nintendinho, Mega. Pô, vê o que tá acontecendo aqui hoje, chega a arrepiar, cara. Muita coisa, muita tecnologia e a evolução dos games é uma coisa assim espetacular. Cara, tá com bastante game novo. É claro que o forte que eu tô vendo na feira ainda são jogos que usam o Kinect ou o Move, né? Just Dance, o pessoal tá usando bastante. É outro jogo de dance aí, tem um stand bem cheio, cara. Esporte também com o Move e o Kinect. Mas, cara, também o pessoal tá muito no FPS, tem bastante jogo de FPS legal aí que tá bastante lotado. Ah, a própria inovação do Wii, né? Que é o Wii U, ali, Wii U tá legal, Wii também, o pessoal muito tá bem curioso, tá legal, cara. Tem bastante novidade aqui. E o legal é o seguinte, cara, essa é a primeira em São Paulo, as outras foi no Rio, cara. Exatamente. As do Rio foram cheias também. Provavelmente ano que vem acho que vão fazer aqui e a tendência é que a gente pegue até um lugar maior. Né? A gente já tá vendo que pegaram aqui o Xbox e já tá lotado, cara. Apesar que a estrutura aqui ajudou pra caramba, né? Pô. Ajudou bastante, ficou bem bacana mesmo. Mas acho que ano que vem vai lá pro Envy, cara. O importante é que eventos como esse façam parte da nossa cultura pop aqui, né? Isso faz parte da cultura. E tem que acontecer mesmo, tem que ter esses grandes eventos, sabe, trazer a moçada, puta um negócio bacana pra caramba. E é isso, eu acho que, puta, trazer um show, tá de parabéns. Puta iniciativa bacana pra caramba. Tá mostrando que o mercado de videogame tá crescendo, não é mais coisa de criança, cara, já mudou muito. Tá ficando legal isso aqui. É isso aí, né, Leonel? Então a gente vai nessa. Bora. E aí vocês ficam aí com algumas imagens, mais imagens, né, na verdade. E até a próxima. Vamos encarar a fila para chegar o Good of War agora, que bagulho é louco.